E aí galera, tudo bem? Bem-vindos ao canal Better Play, E aí, players! Bem-vindos ao canal Better Play para mais um vídeo de unboxing de um Beyblade Burst Rise aqui para nossa coleção, pessoal. Dessa vez, chegou a hora de fazer o unboxing do Dual Pack Dullahan D5 versus Viper Hydrax H5. Eu sempre falo versus porque a primeira batalha que eu faço com os Bays na hora do teste é um contra o outro, então é sempre um pack de versus aqui. E até aqui na embalagem mesmo estão dois aqui, um contra o outro, né, na arena. Então, aqui está o nosso Beyblade de hoje, que a gente vai fazer um unboxing. Aqui na parte de trás mostra as peças de cada um deles. O Viper Hydrax tem o GT Chip. Então aqui a primeira peça é o GT Chip, ele tem giro para a esquerda, a base aqui Viper, como vocês podem ver é vermelha, o disc e o driver, e aqui mostra o Dullahan que não tem GT Chip, então são somente três peças, a camada de energia, o disc de forja e a ponta de desempenho. Aqui o Viper Hydrax tem dois pontos de duração de giro dentro da arena e quatro pontos de frequência de salto. Então aqui tudo indica, esse vai ser um Bey muito dinâmico aqui na arena, utilizando muito as paredes da nossa arena Hypersphere. Aqui mostra o Dullahan, o Layer, ele gira para a direita, aí ele é um Bey de equilíbrio, e o Viper é um Bey de defesa. Aqui mostra o Disc e o Driver. Eles me parecem ser muito parecidos, é meio redundante, né? Mas eles não são iguais, como vocês podem ver. Eles são parecidos, mas não são iguais. Inclusive, esse fator de diferença deles influi também na pontuação deles aqui, ó. Ele tem 2 de tempo de giro contra 4 de frequência de saltos. Contra o Dullahan tem 1 de tempo de giro, ele vai rodar menos, teoricamente, e 5 de frequência de saltos. E eu acho que essa é a maior pontuação que a gente tem, por enquanto, na coleção. Se algum tem 5, vai empatar, mas mais do que 5, nenhum, por enquanto, aqui na minha coleção eu tenho com maior que 5. Enfim, aqui mostra o selo da Hasbro, um produto oficial da Hasbro. E agora, pessoal, sem mais delongas, vamos abrir esses Bays e testá-los aqui na nossa arena Hypersphere contra os demais Bays da nossa coleção. Aqui está o manual de instruções que veio junto com os nossos Bays, e com ele dá para entender e aprender várias coisas aqui. Se você nunca jogou Beyblade Burst antes, olha só, dá para entender a pontuação, como faz para calcular quem ganha e quem perde. Aqui como conectar a cremalheira no lançador, como conectar o Bey no lançador, como fazer para lançar o Bey. Aqui 3, 2, 1, let it rip. Aqui do outro lado, como encaixar as três partes, camada de energia, disco de forja, ponta de desempenho. E no caso do Bey, vier com o GT Chip, como conectar ele na base. E aqui mostra a função X e Y, que eu já falei para vocês, que é o tempo de duração do Bey aqui dentro da arena, né? O quanto ele vai correr também. E aqui, o quanto ele vai saltar pelas paredes da arena Hypersphere. E aqui mostra quais os nomes das partes da arena, né, do Bey Stadium. Então, tem a parte aqui de baixo, tem a passarela, coisa e tal, tal e coisa. Beleza? Manualzinho de instruções. E agora, vamos ao Bey. Aqui está a camada de energia do Dullahan D5. Como vocês podem ver, composta de três cores, cinza, verde e vermelho. Ela tem esses quatro pontos de ataque. O Dullahan é um Bey que gira para a direita, então a maioria dos pontos de impacto, eu acho, pode ser aqui, como aqui também. Aqui vocês podem ver o QR Code para colocar o Dullahan aí no seu aplicativo Beyblade Burst Rise. Beleza? Agora vamos ao disco. O disco de forja 11, o disco 11. E a ponta de desempenho, que é a Linear Hypersphere, a Linear H. Ela é praticamente uma bola, gente. Olha isso. Beleza, agora vamos montar o Bey. Dullahan D5 Eleven Inner Hypersphere. E agora vamos para Viper Hydrax. Aqui está a camada de energia do Viper Hydrax. Ele é um Bey que gira para a esquerda. Aqui está o GT Chip com o QR Code para você colocar o Viper Hydrax aí no seu aplicativo. Aqui está a base Viper vermelha com esses detalhes aqui em dourado. Aqui está o peso que não sai, ele é pintado mesmo na base. Ele é só mesmo de enfeite. E para conectar o GT Chip, dessa forma, super fácil. Camada de energia Viper Hydrax. E agora vamos para o disco de forja, que é esse disco aqui que se chama Piton.
Tem alguns discos que eles são exclusivos da Hasbro e vieram agora nessa série Rise. Inclusive, esse daqui, ó, do Cosmic Kraken, que é o Lore, pessoal. Era um disco que eu não conhecia também. E ele é exclusivo Hasbro. Eu não conhecia esse Piton também. Então agora tem um novo disco aqui pra coleção. Bem interessante. E ele vem com a ponta Coil, que é praticamente um cone. Parece um cone de sorvete, inclusive. Beleza? Então agora vamos montar o Bay. Viper Hydrax H5 Piton Coil Hyper Sphere. E agora então vamos fazer o test drive com esses dois Bays batalhando juntos. 3, 2, 1, let it rip. Viper Hydrax versus Dullahan. Quem vai vencer a nossa batalha de estreia desse Dual Pack com esses dois Bays super legais aqui da coleção. E eita! E agora, pessoal, eu achei que o Viper Hydrax já estava perdendo, ele voltou para cima do Driver, tá indo dando um giro, só o que falta agora é ele ganhar. E vitória por sobrevivência do Dullahan, mas foi por muito pouco. 1-0. 3, 2, 1, let it rip. Pro buraco, então, vitória do Dullahan. Dullahan versus Ogre, 3, 2, 1, let it rip. Vitória por sobrevivência de Dullahan, 3, 2, 1, let it rip. Burst! Vitória por eclosão de Dullahan. Tô curtindo bastante esse bay. E a próxima batalha vai ser contra Rock Dragon. 3, 2, 1, let it rip. Uou, Dullahan subiu na passarela, desceu com muita força, deu bons ataques e vitória por sobrevivência de Dullahan. Por enquanto não perdeu nenhuma. Eita, bay, esse daqui tá bom, hein, gente? Então, 1-0 pra Dullahan. 3, 2, 1, let it rip. Será que Dullahan vai conseguir vencer mais uma vez? Tô achando que ele já tá com pouca força. E vitória por sobrevivência de Rock Dragon. Agora sim, pelo menos uma batalha, né? Bom, deixa eu fazer o teste agora contra Bushing Ash. 3, 2, 1, let it rip. Bush Ashindra. Os dois chegaram com muita força. Achei que ia rolar um Bush aí no começo da batalha, mas provavelmente será uma vitória por sobrevivência. O Ashindra já está cambaleando. Vitória por sobrevivência de Dullahan. Então vamos fazer mais uma batalha contra o Ashindra. 3, 2, 1, let it rip. Dullahan versus Bushing Ashindra. Uou, ele utilizou muito aqui a passarela. Subiu, desceu mais uma vez. Agora já está perdendo força. E vitória por sobrevivência de Dullahan. Agora os demais Bays, eu vou fazer o teste com o Viper Hydrax. Vão ser Sword Valtrek, Cosmic Kraken e Ogre. Talvez um Wizard Fafnir também. Então, próxima batalha. Viper Hydrax versus Ogre. 3, 2, 1, let it rip. Uou, Viper Hydrax subiu na passarela e eclodiu o Ogre. Versus Cosmic Kraken. 3, 2, 1, let it rip. É, tô achando que não vai rolar Burst nessa batalha.
Viper Hydrax já está começando a cambalear, Cosmic Kraken também está perdendo força. E agora no final, vitória por sobrevivência de Cosmic Kraken. 1-0. 3, 2, 1, let it go. Aí sim, isso que eu chamo de batalha agitada. Também não rolou Bush, mas já valeu. Os Bays aproveitaram muito aqui das nossas paredes da Arena Hypersphere. Droparam o Half-Pipe e agora tá perdendo já a velocidade. Vitória por sobrevivência de Viper Hydrax. 1-1. 3, 2, 1, let it go. Aí sim, hein? Mais uma batalha de muito impacto aqui entre Viper Hydrax e Cosmic Kraken. Também não rolou Burst. E agora está próximo de acabar. Está empatado. Quem vencer leva. E vitória por sobrevivência de Cosmic Kraken. E a próxima batalha será contra Sword Valtria. 3, 2, 1, let it go. Sword Valtria versus Viper Hydrax. Uou, explosão! Vitória por explosão do Sword Valtria. E galera, agora eu acho que eu já tenho um número de Beyblade Burst Rise aqui na coleção suficiente para fazer desafios de todos contra um. E agora chegou a vez de você propor um desafio aqui no canal. Então, se você quiser participar, é só comentar lá pelo meu Instagram qual desafio vocês querem ver no canal. Eu já tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Beyblade Burst Rise, galera. É, tô achando que já dá pra fazer um desafio bem top. Então, pra participar, comente lá no meu Instagram. Não esqueça de se inscrever aqui no canal pra ficar por dentro de todas as novidades. E volte aqui amanhã, porque vai ter um novo vídeo esperando por você. Então, até amanhã no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau!